estamos tapeados! Engraxates normalmente não trabalham à noite. Tenho que voltar durante o dia. Então, como você explicaria? Chova por uma semana, o sol acha nossa fute, sempre desbava até o tornozelo aqui. Não pode me culpar pelo clima peculiar de Betlé. Clima peculiar? Eu vi você. Você esvazia seu filico na frente da nossa loja toda manhã. Então o povo suja as botas e vai até você para limpar. Uma teoria de conspiração exagerada, senhores. Vou conspirar deixando o vergão na sua bunda como eu sinto. Vem cá! Ah, porra. Deixem-no em paz. Quem te achas é você. Só vou dizer uma coisa. Enquanto eu estiver aqui, vocês não encostam no garoto. É assim? Então vamos achá-lo depois que você for. Entrem e eu acho vocês. Isso é uma ameaça. Sim. Deixem o garoto e vão embora. Essa não. O metelão de ovelha não tem esse suja. Vamos esmurrar o porco primeiro, espancar o leitão depois. Peguem ele! Vocês nunca aprendem. Droga. Chego mais perto. O que significa isso? Briga, quem começou ela? Estou indo. Obst. Como você imagina que isso seria? Esplendidamente, é como imagino. Sugiro uma parceria. Eu cuido das botas e você fica de guarda. E como você é mais forte, de manhã você pegaria o veículo e me ajudaria a fazer o barro. A parte do barro é verdade. Eles tinham razão em querer te dar uns tapas na orelha. Eu preciso ganhar dinheiro de algum modo. Então, o que me diz, senhor? Parceiros? Vou pensar sobre o assunto. Escute, estou interessado em um certo homem. Espere, espere. Antes de começarmos a conversar, sente-se. Mas minhas botas estão limpas. Nesta cidade, só estão limpas as botas que acabaram de sair da minha banca. Sente-se, senhor. Então, sobre quem é que você queria perguntar? Um dos seus clientes. Alto, traje preto, elegante, não é daqui. Um forasteiro? Realmente parece que me lembro de algo. Uma quantia modesta talvez refresque a memória. Quanto? Digamos, 500 coroas. O quê?
Deve estar de brincadeira. O que você faria com tanto dinheiro? Expandiria meu negócio. Tenho certeza de que pode imaginar. Uma banca decente com um letreiro grande. Quero uma caixa nova também. Graxas e escovas. E se sobrar dinheiro, compraria parte de uma lavanderia para usar a água. Planejou? Acho que sim. Só preciso do capital. Tudo bem. Vejamos se não descobrimos algo. Parece que as coisas estão limpas. Ah, você está aqui. Se sentindo melhor? Estou sim, obrigado. A necrópole daqui, lá, faz milagres comigo. Agora, se eu puder interceder, ouso dizer que tenho a pergunta certa a ser feita. Jovem, está vendo este fresco? Uma gota na sua graxa vai ajudar você a deixar até a porta mais encrustada, limpa como a abóbora da Catedral de Sainte-Marie. Com ela, você atenderá 3 vezes mais clientes com uma fração do esforço. Ganhará mais dinheiro. Te darei esse fresco se me disser como de um homem que eu entendi. Mas vocês não vão machucá-lo, não é? Aquele senhor é estranho sim, mas gentil. Na verdade, ele é um fã. Só tivemos um certo desentendimento. Precisamos acertar as coisas. Deixo as botas dele na porta de uma casa perto do porto. A porta é vermelha, mas eu não sei se o senhor vive lá. Vale a pena chegar. Pode ter alguma pista. Poderia me deixar tirar a sujeira dos sapatos antes de vocês partirem? Com todo o respeito, senhores, suas botas ficariam melhores limpas. Obrigado. Talvez depois. Lidou muito bem com aquele cara. Achar a abordagem certa. Esse é o truque para lidar com crianças. Isso. Deve ser a coisa certa a se usar para subornar elas. Porta vermelha. Aqui o engraxate mencionou. Sente ele. Não, ele não
Vamos dar uma olhada. Brinquedo velho. Não serve a mais ninguém. Pena. Deve ter feito algum feliz um dia. Alguém conservou isso recentemente. Mas precisa ser feito. Sem marca de poeira. Alguém ouviu isso vagar recentemente. Bijuteria legal. Às vezes acho que posso acabar com um desses pequenos. Alguém conservou isso recentemente. Solta. Vamos. Então este é o ninho dele. Hora de vasculhar. Feição de uma mulher. Meio borrada. É a amante dele. Não sei direito. Me lembra alguém. Quem? Não sei bem. Mas sinto como se já tivesse visto esse rosto antes. Ferramentas de uso recente. Ned Leve relaxa consertando brinquedos depois que mata. Certo. Precisa disso. Bela melodia. Não sei bem a razão, mas me lembra de casa. Nossa verdadeira casa. Diante da conjunção das esferas. Pedaços de papel, um nome em cada. Conde Trespe, Conde de La, Hildo de Veyhar-Behan, Conde de La Croix. Vítimas de Detlaff, todos. Mas a escrita não é dele. Tudo foi escrito com a mesma tinta. Vê a cor, tingida com cinabarita. Mineral raro, basicamente só se encontra em... Nazair. Mas temo que isso signifique pouco. Qualquer um pode ter importado a tinta. Justo. Ainda é válido de se lembrar. Olhe, esse pedaço está manchado. De vinho. Não quer dizer muito.